Quer saber tudo sobre o mundo das proteínas alternativas? Com o novo curso do GFI, você vai entender os principais aspectos das tecnologias envolvidas na produção dos alimentos feitos de planta, obtidos por fermentação ou cultivados a partir de células. O curso online do GFI é uma oportunidade de aprendizado gratuita e flexível, voltada para estudantes, profissionais que já atuam no tema e para qualquer pessoa que tenha interesse no assunto. São 9 aulas ministradas em português, que apresentam o conhecimento fundamental sobre proteínas alternativas e indicam materiais de apoio para quem deseja aprofundar o conhecimento nos temas abordados. Contamos com você para transformar o futuro da alimentação. Inscreva-se no curso A Ciência das Proteínas Alternativas.